pessoal, eu sou Bruno Geiger e este é o canal Sacas, o jornalismo a serviço da democracia. Olha bem, a Defesa Civil em São Paulo, ela diz que não tem mais incêndio no estado de São Paulo. E a informação foi confirmada nesta segunda-feira pela Defesa Civil, que inclusive apontou, por um outro lado, que 48 cidades eles estão no estado máximo de alerta. Agora eu fiquei indignado. Como é que eles sabem se já acabou todos os focos de incêndio? Como eles sabem que tem 48 cidades que ainda vai ter incêndio? Não deu para entender. Agora, eu tive fazendo uma pesquisa nas redes sociais, aí eu percebi o porquê eles sabem de que vai ter ainda em 48 cidades que estão em alertas máximo para queimadas. Olha bem, eu até vou mostrar aqui uma gravação que está na internet, que está nas redes sociais, mostrando quem são as pessoas que estão organizando essa queimada no estado de São Paulo. E está muito claro. Agora, a Polícia Federal diz que vai investigar. Não precisa investigar muito. É só entrar nas redes sociais e vai saber, inclusive, quem são as pessoas. Por exemplo, o Malafaia, o Nicolas, o Gaia, a Bia Kicis, o Eduardo Bolsonaro, todos eles estão nas redes sociais falando do fogo que vai pegar em São Paulo, quer dizer, que já pegou e está pegando, né? E a Defesa Civil ainda confirmou que mais 48 cidades ainda estão no alerta máximo de queimadas. Quer dizer, vai ter mais queimada em 48 cidades. Isso que deu para mim entender que diz a Defesa Civil do estado de São Paulo, que é governado por um bolsonarista. E todos os outros bolsonaristas, eles estão nas redes sociais dizendo que São Paulo vai pegar fogo. Quer ver? Vou mostrar para vocês. Prestem atenção. Olha bem. Preste atenção nesse áudio. Silas Malafaia fez um post afirmando: o Brasil vai pegar fogo. 6 dias depois, na quarta-feira, 21, Malafaia postou um vídeo em conjunto com outros golpistas, afirmando: vai ser quente demais, vai ser quente demais. Vem! Para que isso aconteça, nós precisamos da mobilização popular. A qualquer. No dia seguinte, o Brasil estava em chamas. Assustador. Olha isso. Olha o barulho. Por isso que chamo todos vocês. Não podemos nos curvar. A gente tem o próprio corpo de bombeiros que a gente vai mostrar para vocês. Ele para e joga alguma coisa no chão. E de repente, devagarzinho, o fogo vai começando, vai se espalhando para todo lado. E aí se transforma em um dos grandes incêndios. Olha bem. Isso está na rede social. Aí, pesquisando mais nas redes sociais, eu encontrei outro ainda, que mostra bem quem é também que está botando fogo. Olha bem, quer dizer, a Polícia Federal não vai ter muito problema em termos de investigação, apesar que nós sabemos que, inclusive, uma boa parte da polícia, tanto polícia militar como civil, como federal,
uma boa parte são bolsonaristas. A gente até entende esse... Olha bem, olha aqui, ó. Olha quem bota fogo no mato. Isso está nas redes sociais, é só pesquisar. Agora, ficam tentando fazer um carnaval danado se as coisas estão muito claras. O Malafaia, ele é muito claro. O Nicolas, inclusive, quando ele aparece, que ele diz que vai pegar fogo em São Paulo, atrás dele é uma fogueira praticamente. Aparece um fogo. O que significa isso? Será que não dá para entender? Até o topeira entende que é justamente eles que estão organizando isso. Porque eles são muito claros dizendo que São Paulo vai pegar fogo. E o Malafaia é muito claro quando ele diz que vai pegar fogo e vai ficar muito quente. Agora, só não enxerga quem não quer. Porque, para mim, por exemplo, está muito claro quem é que está organizando essas queimadas. Inclusive, a Defesa Civil ainda diz que tem mais 48 cidades que seguem alerta máximo para queimadas. Quer dizer, essas outras ainda vão tocar fogo, porque o fogo não cai do céu à toa. Isso todo mundo sabe que nego é que bota fogo. Agora, esses vários casos de incêndio que foram registrados no estado de São Paulo, inclusive, é complicado. Agora, todo mundo sabe quem é que está organizando isso. Só não enxerga quem não quer. Olha bem, só entre a última quinta-feira e sexta-feira, dia 22 e 23, são registrados em São Paulo 2.316 focos de incêndio. Isso, segundo o Instituto Nacional de Pesquisa, o INPE. Agora, um número quase 7 vezes superior o que foi registrado em todo o mês de agosto do ano passado. Isso só em 2 dias, do dia 22 a 23. Agora, no ano passado, no mês todo de agosto, colocaram fogo em 352. E agora, 2.316 focos de incêndio. E a gente vê, claro, o cara da moto botando fogo. A gente vê, claro, o tratorzinho do agronegócio botando fogo. A gente vê bem claro o Malafaia dizendo que São Paulo vai ficar muito quente com o fogo que vai ter. A gente vê muito claro o Nicolas falando que o fogo que vai pegar, a Bia Kicis e também o Eduardo Bolsonaro. Todos eles dizendo a mesma coisa. Agora, a Polícia Federal não precisa de muita investigação para chegar em quem mandou botar fogo. Porque o peão que vai botar fogo, ele está sendo pago por alguém.
Alguém está pagando para ele. Porque ele não vai botar fogo porque ele quer botar fogo. Ele está botando fogo porque alguém está pagando para ele botar fogo. E aí o resultado que deu é assim. Você veja bem que até Brasília foi atingido, ficou assim, não dava nem para ver o Congresso Nacional pelo fogo que estava em São Paulo. E agora, num comportamento de benevolência, o governador de São Paulo, que também é bolsonarista, amigo de todos esses que eu falei, amigo do Malafaia, do Nicolas, do Gaia, da Bia Kicis, do Eduardo Bolsonaro, e agora ele diz que tem 10 milhões para dar para os produtores rurais que terão acesso a uma cota de 50 mil reais para custeio de emergência das ações das queimadas. Espera um pouquinho. Queimada de plantação? Plantação do que queimou? Eles meteram fogo no mato. Para quê? Para abrir lugares para ter mais, para plantar mais soja, para criar mais gado. É para isso que eles metem fogo. Por isso eles pagam para o peão fazer isso. Porque o fazendeiro, ele não vai lá botar fogo. Ele paga para alguém. Agora, o governador bolsonarista de São Paulo ainda vai dar 50 mil reais para custear o fogo que eles colocaram. É assim de uma... Não dá para entender. E esse pessoal, por exemplo, eles não estão nem aí. Porque eles mesmos que fizeram, que gravaram tudo aquilo. Agora, o IBAMA, ele acionou nesse domingo a Polícia Federal para que seja investigado, olha bem, uma suposta ação criminosa e coordenada na origem dos incêndios florestais em São Paulo. Incêndios florestais. Não é incêndio em plantação. Agora, o ofício do órgão foi assinado pelo Rodrigo Agostinho, que é o presidente do IBAMA. Agora, o Andrei Rodrigues, que é diretor-geral da Polícia Federal, ele confirmou a abertura de 2 inquéritos para apurar as suspeitas. Olha bem, vou ser um pouco mais claro. O Andrei Rodrigues, ele é diretor-geral da Polícia Federal. E ele confirmou a abertura de 2 inquéritos para apurar suspeitas de crimes envolvendo as queimadas em São Paulo. Aí ele diz que são 14 delegacias do Estado envolvidas nas apurações. Agora, outras 30 investigações foram abertas para esclarecer os focos em outros estados. Agora, veja bem, foram mais de 3 mil. Ele vai abrir 2 inquéritos
já viu o tempo que vai levar isso. Agora, em São Paulo, há uma desconfiança de que tudo foi organizado. Isso está nas redes sociais. Não precisa muita investigação. Olha bem, isso é bem claro. Entra nas redes sociais, faz uma pesquisa como eu fiz, assim, de meia hora, uma hora, você descobre isso. Você já descobre o que está acontecendo. Agora, é o fim da picada. Quer ver? Vou até mostrar aqui porque... E não precisei de muito tempo para pesquisar isso. Isso é simples. Isso está em todos os lugares. É só fazer uma pesquisa que encontra na internet. Olha aqui, ó. E isso é fácil. E isso aqui tem em todo lugar. Na internet é fácil encontrar. Quer ver? Vou até mostrar outra. Faz uma pesquisa Metsa e já vai encontrar o resultado da pesquisa. Espera um pouquinho aí que... Olha aqui, ó. O cara puxando de trator. Não precisa ir longe para saber quem é que está botando fogo. Porque o peão, ele não tem trator. E olha como que ele puxa para botar fogo. E tem outra. Eles mesmo gravam. Olha aí, ó. Eles mesmo. Não precisa ir longe. Olha bem, nas redes sociais tem tudo. Até o resultado das queimadas. E tem outra. Eles mesmo gravando. O Brasil vai pegar fogo. 6 dias depois, na quarta-feira, 21, Malafaia postou um vídeo em conjunto com outros golpistas, afirmando: vai ser quente demais, vai ser quente demais. Esse é o Malafaia. Vem. Para que isso aconteça, nós precisamos da mobilização popular. A qualquer. No dia seguinte, o Brasil estava em chamas. Assustador. Olha isso. Olha o barulho. Por isso que chamo todos vocês. Não podemos nos curvar. A gente vê o próprio... Olha bem. Olha o outro, ó. Ele para e joga alguma coisa no chão. E de repente, devagarzinho, o fogo vai começando, vai se espalhando para todo lado. E é assim que eles põem fogo. Agora, a Polícia Federal tem que investigar muito para chegar nos mandantes disso. Todo mundo sabe já quem foi. Só a Polícia Federal e o governo, as autoridades não sabem. É só entrar nas redes sociais que tem vários vídeos, dizendo quem foi que botou fogo. Tem caminhão, tem trator, inclusive tem até a chapa, tem tudo. Agora, a Polícia Federal vai investigar, quer dizer,
já está muito claro, nós sabemos quem foi que botou fogo nisso. Já está nas redes sociais. A internet tem tudo. E tem outra, eles mesmos gravam. Porque eles são assim, eles gostam de aparecer fazendo as coisas. Agora, esses mandantes bolsonaristas, eles gostam de mandar e incentivar os bolsonaristas, aqueles que têm, assim, não têm informação adequada, eles pegam essas pessoas mal informadas para fazer essas queimadas. Inclusive, no dia 8 de janeiro de 2023, eles também organizaram aquele ato de terror lá na Praça dos Três Poderes, que eles detonaram o patrimônio público, cultural e artístico do Brasil. Eles detonaram. Agora, sabe para que eles detonaram? Eles queriam dar um golpe de Estado. Ali foi uma tentativa de golpe de Estado. Agora, sabe para que estava atrás do golpe de Estado? A implantação de uma ditadura militar. Só que ditadura militar nós já tivemos. Nós sabemos como é que é. E como a ditadura age. Porque o objetivo da ditadura é torturar e matar quem não pensa igual a eles. Nós já sabemos disso, porque nós passamos por uma ditadura. Agora, ditadura militar fascista no Brasil, nós não queremos mais. Então, ditadura militar fascista no Brasil, nunca mais, certo? Vou até repetir, ditadura militar fascista no Brasil, nunca mais. Olha bem, pessoal, fico por aqui, mas não esqueçam, inscrevam-se no canal. Se inscrevendo no canal, você vai ajudar na luta contra essa direita raivosa fascista, que eles estão fazendo de tudo para dar um golpe de Estado na nossa democracia, certo? Então inscreva-se no canal, ajude os canais progressistas a lutar contra essa direita raivosa fascista, certo? E tem outra, se inscrevendo no canal, nós vamos combater a direita juntos, porque juntos nós somos mais fortes, certo? Então, fico por aqui, pessoal, e um tchau.